Who's the pussy now? .22. I told you, I saved you. Why you have done that? I was trying to be nice to you. You said I stole your kill, but now you die. I stole your soul. So strong. No. Please don't fuck me up. No.
Cara, só que dessa vez ele tomou no cu. Olha o áudio aí, cara. Oh, sinto cheiro de xoxota. No chance, no mercy. Ah, ele vai regenerar, porra. Matei porque o E não tava carregado, viado. Oh my gosh, bro. Meu E não tava carregado. Se tivesse carregado, eu tinha matado, cara. Olhei. Olhei.
gosh! Oh, his helmet saved him. Fuck. Corre. Jesus tem poder. Sometimes the best defense is attack. Thank you.
resplandecente lá da glória. Resplandecente lá da glória. Mulher, esse é o Deus. Durante não. Oh, e agora o que que eu faço? Isso, com minha bundinha, calma. Caralho, filho da puta, tá de predict também? Tá de raiva? Era graça, tá ligado? Isso era bom pra caralho. Bota. Caralho, não pegou. Pensaço.